Olá, galerinha, mais um vídeo no canal Família Alves e solta a vinheta. Então, galerinha, o vídeo de hoje vai ser o seguinte. Eu fui desafiada por um cantinho, gente. Eu não vou dizer o nome agora, né? Vou primeiro falar o que que ele fez, qual foi o desafio. Então, eu fui desafiada a fazer um jantarzinho. Ela escolheu, é uma amiguinha, tá? Do cantinho. Eu vou falar de onde ela é, mas eu não vou falar o cantinho agora. Só no final do vídeo, tá bom? Ela é de Portugal, gente. Ela me desafiou o quê? A fazer uma comidinha tipo típica lá de Portugal, que elas gostam muito. É, mas assim, eu vou fazer a moda brasileira, gente. Ela me disse que eu teria que fazer um espaguete à bolonhesa. Então, mas ela me disse que eu não precisaria fazer o espaguete mesmo. Eu teria que fazer o molho à bolonhesa, poderia ser uma outra massa. Então, eu escolhi o talharim, que a Armina gosta muito. E eu vou estar fazendo, vai ser bem simples e um pouco à moda brasileira, gente. Porque assim, não tem como, né? Então, vai ser um pouco à moda brasileira, mas é uma comida que eles gostam muito, que eles comem muito em Portugal. Então vem comigo, vou fazer um jantarzinho simples. A Duda tá aqui, ó, esperando por esse jantarzinho, né? Que é o que a gente chama de macarronada mesmo, né? Mas é uma massa bolonhesa. E vem com a gente, que eu vou estar fazendo e vou estar mostrando pra vocês, tá bom? Bem simplesinha e uma delícia. Na minha massa, eu vou estar usando o macarrão, esse macarrão aqui, ó, gente, que é o talharim, né? Vou usar um molho de tomate. Vou usar um queijinho ralado pra colocar em cima, gente. Eu não sei se eles colocam lá, mas as meninas gostam. Então vem comigo, que eu já cortei as verduras ali. Vou refogar pra tá fazendo a carne moída, né? Porque o molho, a bolonhesa, tem que ter carne moída, né, Duda? Ele veio ralado. E vem comigo. As meninas tomaram banho de piscina, acabaram agora. Estão aí todas arrumadinhas, né, Dudinha? E ela tá doida pra me fazer. E eu vou lá, viu, gente? Vem comigo. Galerinha, aqui, ó, onde eu vou refogar a carne, eu cortei cebola, alho, amassei alho, coloquei pimentinha de cheiro. Gente, aqui é bem brasileiro mesmo. Botei um pouco de colorau, botei um caldo quinó, né? Coloquei pimenta do reino, coloquei, deixa eu ver, pimentão, bastante verdura, sim, mas eu piquei bem picadinha, que as meninas não gostam muito de verdura. E eu não gosto de refogar com óleo nem com azeite, que elas não gostam, gente. Quando eu faço só pra mim, pro Júlio, até botar azeite. Então, eu vou refogar com um pouco de margarina. E vem comigo, que eu vou estar refogando pra estar colocando a carne, pra fazer aquele molhozinho à bolonhesa delicioso. Então, galerinha, a gente tá dando uma refogadazinha. A Julinha tá aqui me ajudando, gente. Dando uma refogadazinha, tá bom? Pra tá colocando a carne. Vocês colocam a verdura que vocês quiserem, do jeito que vocês quiserem aí. Ao gosto de vocês, tá bom? Aqui eu coloquei, como eu disse, cebola, alho. Ai, coloquei um pouco de cheiro verde, gente, também. Coloquei pimentão, pimentinha de cheiro, pimenta do reino. A Duda quer falar, gente. Vai, Dudinha. Isso! Já lavei a carne moída e vou já tá colocando aqui, né, Dudinha? Então, galerinha, a gente tá aqui, ó, refogando a carne, tá bom? A Julinha tá me ajudando, gente. Porque eu tava aqui sozinha, ela veio me ajudar. Olha aqui, ó, já tá aqui a água do macarrão. E quando tiver pronto, eu mostro pra vocês. Como eu disse, é simples, é um jantazinho simples. Ainda bem que ela escolheu bem simples, gente. Vou fazer pouco, por quê? Hoje no almoço, gente, eu fiz estrogonofe de frango. E elas amam, então sobrou bastante. Acabei achando que não ia sobrar o estrogonofe, né, Ju? Foi. E vou fazer pouca, tá bom? Pouca massa, né? A bolonhesa aí, que é o espaguete à bolonhesa, que a minha amiga escolheu, né? Minha colega de Portugal, que eu só vou dizer o nome dela no final, quando o prato estiver pronto. Tá bom? E ela também tá fazendo um prato, gente, que eu escolhi. E eu escolhi o estrogonofe de frango, gente. Pois lá, eles porque não têm... Porque eles não têm muito costume. Eles não têm costume, gente. Eles e olha aí, tá até costume, saindo fumaça. Sabe? E vem com a gente. Não esquece de quê, Juninha? De deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações pra ficar fora de nada. Ah, escolhi. Já tá quase pronta a carne. Também tá botando um molho de tomate. Sabe? Tá até fumaçando, gente. Não sei onde é que eu boto pra não fumaçar aqui no celular, porque fica meio embaçado. Vou fazer pouquinho. A água do macarrão ainda tá limpa. Vai terminar primeiro o molho do que o macarrão, que ainda não ferveu. Então,
Então vem com a gente, não esquece daquele joinha. Quando estiver prontinho, eu mostro pra vocês. Eu vou estar colocando o molho de tomate, tá bom, galerinha? Olha, gente, coloquei o molho de tomate, olha como tá bonito. Gente, aqui, as minhas meninas não gostam bem a bolonhesa, não. Elas gostam que coloque creme de leite. Só que dessa vez vai ter que ser a bolonhesa, né? Porque eu já comi a bolonhesa, sabe? Mas eu prefiro com creme de leite, porque fica com é, ela creme. Quer o molho de tomate e mais o creme. Ah, Duda. Beijinho, Zudinha. E é isso, mas aí eu vou fazer só a bolonhesa mesmo, né? Eu já comi a bolonhesa. Já tá bem diferente da de Portugal, né, gente? Então, vamos que vamos. Não esquece o joinha, não, galerinha. Coloquei o macarrão, ó. Ferveu, mas agora que eu botei, parou. Vou esperar pra depois, tá bom? Tá botando um molhinho em cima, com queijo ralado, um suquinho de maracujá. E fica até o final do vídeo pra vocês verem o resultado dessa receita simples, prática para o jantar, entendeu, galerinha? E aqui passou o dia chovendo, mas aí fez um pouquinho de sol, mas já tá frio de novo. E vem com a gente. E no finalzinho do vídeo, quando eu mostrar o prato, gente, eu vou dizer quem foi a coleguinha. É isso, gente. Elas estão assistindo os próprios vídeos dela que foi feito hoje, gente. Sério. Olha o que elas estão assistindo pra poder ver como é que ficou legal, né, Dudinha? Manda beijinhos aqui, Julinha e Dudinha. Ela botou até no celular pra ver. Ah, meu Deus, a Dudinha que botou, gente. A gente tava lá dentro, a Julinha tava me ajudando. E ela colocou. Olha o Júlio ali, o Júlio tá aqui no celular, gente. A gente não tá aberto, não tá podendo abrir. A gente tá só no delivery. Dá oi, Júlio! Tá aqui o Júlio, mostrando um pouco enquanto o jantarzinho sai, né? A rua tá bem assim, calma, gente. Não tá podendo abrir, os estabelecimentos só podem abrir até as 7, no caso... É o horário que a gente começa, assim, a funcionar à noite. E a gente passa o dia fazendo delivery. Vai continuar no delivery, então. E as meninas estão aqui, ó. A Duda. A Duda disse que faz balé, gente. Olha aí as, o que a Duda consegue fazer, que eu não consigo. E tu tá esperando o... Meu Deus, gente, ela faz mesmo. Ai, que medo. Disse que ela foi fácil devagarzinho, mãezinha. A Zulinha fez balé muito tempo. A Duda ainda não fez, gente. Pois ela era muito pequenininha, aí começou essa pandemia e não deu ainda tempo. Mas, não faça não, mãezinha. Então é isso, vamos aguardar, né? Assim que estiver pronto, a gente vai mostrar e vai comer tudo, né, Julinha? Deitada. Deitou a Juju. E a Duda, ai, meu Deus, vai pular em cima da outra. Ai, Jesus. Galerinha, botei o macarrão pra escorrer, tá escorrendo aqui, tá bom? E daqui a pouco eu vou preparar o prato bem bonito, com queijo ralado em cima pra gente ficar jantando e mostrando pra vocês. Fica até o final do vídeo, tá bom? Que eu vou falar qual foi a coleguinha que escolheu esse jantarzinho pra hoje. E aí, galerinha? Elas já vão comer. Eu botei queijinho em cima, gente. Não tá bem a bolonhesa do jeito que é pra ser. Mistura, mãe. Ela gosta de misturar. Olha o da Julinha. E olha o do Júlio, gente. Muito. Olha o tamanho do copo dele. Família. Os meninos são esses, ó. E agora eu vou comer, né, gente? E a Dudinha tá aqui, ó, misturando. A Julinha já misturou. Olha o do Júlio. Falta só o meu, né, gente? Então, vou dizer agora qual foi o cantinho, gente. Tá bom, Dudinha? Tá bom, Julinha? A Julinha tá aí. Faz o que ela quer, gente. E eu vou dizer pra vocês agora qual foi o cantinho, tá bom, gente? Vou só tá virando a câmera aqui pra tá falando. Galerinha, o vídeo de hoje foi esse. O cantinho que escolheu o jantarzinho de hoje aqui da família Alves foi o cantinho do canal Duas Caras de Portugal, da minha amiga Andréia. Gente, vão lá no cantinho dela, tá bom? E eu também escolhi, tá bom? O jantarzinho dela. E vão lá, vão conferir. Vão conferir, galerinha, tá bom? Ela é muito gente boa. O canal dela é um ótimo canal. E ela mostra muitas coisas de Portugal. Agora não, porque lá eles estão em confinamento. Mas ela faz vlogs. Ela tem um bebê muito, muito bonitinho mesmo. E o canal Duas Caras é porque ela e a filha dela, tá bom, gente? E vão lá, vou deixar aqui o link, tá bom? Na descrição do vídeo, do cantinho dela, galerinha. Tchau, um grande beijo e até o próximo vídeo.